Oi, Amber, pra onde você vai correndo assim? Ah, não! O Máximo e o Jerry bateram de frente. Cuidado aí com o obstáculo. Ufa! Essa foi por pouco. Vai mais devagar. Espera o Billy passar. Tom, a Amber sofreu um acidente. Você pode consertá-la na sua garagem? Vamos começar a inspeção. Uma das suas calotas está quebrada. E o seu para-choque está quebrado e desalinhado. Mas não se preocupe, o Tom vai te consertar. Pronto para começar? Vamos começar tirando a calota quebrada. Uma chave inglesa, perfeita para o trabalho. Vamos ver qual você vai escolher. Essa é muito grande. Essa sim é do tamanho certo. Uma já foi. Só mais uma. Tenta de novo. Tá amassado mesmo. Uau! Esse para-choque quase te derrubou. Será que você vai acertar agora? Escolha perfeita! A Amber enfim voltou ao normal. Pronto pra ir lá ver o acidente? Parece que o Tom tem algo a mais pra você. Ahá! Um airbag! Caso você sofra outro acidente. Obrigado pela ajuda, Tom. Tchau. Billy, espera a Amber passar antes de ultrapassar. Cuidado, vocês vão bater. Ufa! Graças ao airbag, você não se machucou. Ah! A Amber enfim chegou. Esse remédio funciona como mágica. Tenha sempre cuidado na pista. Oi, Matilda Robô. Algum problema? Ah, não. O Crocomilha está jogando ovos pela cidade. Fique atenta, Colombada, aí na frente. Cuidado! Nossa, o choque da batida ativou a sua função maldosa. Oi, Tom. A Matilda Robô sofreu um acidente. E isso ativou o mau funcionamento dela. Rápido, vamos consertá-la na sua garagem. É melhor começar a inspeção. Rápido. Ah, não. Ela tá agindo de novo. Ufa! Você vai precisar de um para-choque novo. Caramba, o botão verde tá quebrado. Vamos começar agora. Vamos pegar um para-choque novo primeiro. Tom, você tem o tamanho certo aí? Legal, de primeira. Nossa, aí vem ela de novo. Tom, coloque-a de volta na plataforma.
Ai, ai. Ah, não. Ela tá ativada. Ela precisa se acalmar. Ai, ai. Legal. Vamos consertar o botão quebrado. Rápido. Ah, não. Aí vem o robô malvado. É? A chave de fenda tá chegando. Tom, rápido. É agora ou nunca. Ufa! Você conseguiu! Ela enfim voltou ao normal. Tá pronta pra voltar e parar o Crocomilha? O que o Tom tá aprontando, hein? Ahá! Um soprador de ar pra ajudá-la a limpar a fumaça dos ovos do Crocomilha. Obrigado, Tom. Até mais. Ele não é páreo pra você, Matilda Robô. Não tem como fugir dessa vez. Esse soprador de ar veio na hora certa. Cuidado com a lombada. Bom trabalho, Matilda Robô. Olá, Matilda. Oi, policial robô. Vamos patrulhar a cidade. Ei, lixo na rua não. Você não pode fugir da polícia. Policial robô, cuidado! Ah, não! Ela ficou bem estranha depois desse acidente. Tom, a policial robô se machucou. Você pode consertá-la na sua oficina? Você vai precisar agir rápido aí na inspeção. O acidente quebrou esse seu braço. E você tá quase perdendo a sua antena. Tom, é melhor você começar agora. Vamos remover esse braço quebrado. Nossa, esse sinal não é nada bom. Ufa! Essa foi por pouco. Tom, seja rápido. A antena quebrada tá causando um mau funcionamento. Vamos rápido. Ah, não! De novo, não! Ops! A policial robô escolheu o braço correto ainda. Legal! Vamos arrumar a antena. Bom trabalho! Ela enfim voltou ao normal. Tá pronta pra sua patrulha com a Matilda? O Tom tá aprontando algo. Legal!
uma arma de slime para parar os infratores nas faixas deles. Obrigado pela ajuda, Tom. Tchau. Olha só, a policial robô voltou. O Jerry precisa ser detido. Com a arma de slime, vai ser muito mais rápido. Na mosca! Quando der de cara com um problema, escolha a melhor solução. Por que o Dr. Zig tá com tanta pressa, hein? Ah, não! Ele roubou os donuts da Matilda! Você quase pegou ele! Caramba! Você não tá preparada para os raios congelantes, Matilda! Bela desviada! Cuidado! Oi, Tom! A Matilda congelou. Você pode ajudá-la? Vamos consertá-la na sua oficina. É melhor você fazer uma inspeção nela. A sua calota quebrou. Mas o Tom vai dar um jeito nisso, certo? Vamos descongelá-la primeiro. Não, furadeira é muito perigoso para isso. Nossa, isso é difícil até para um martelo. Que tal água quente? Deu certo! Vamos trocar a calota. Uma chave inglesa é ideal para esse trabalho. Legal! É hora de uma nova calota. Você tem uma nova para Matilda? Demais! É essa mesmo! Ufa! A Matilda finalmente voltou ao seu normal. Tá pronta para voltar e pegar o vilão? Tom, você tem uma surpresa para Matilda? Aham! Um escudo para protegê-la! Obrigado, Tom! Até mais! Pega ele, Matilda! O raio congelante é inútil contra o escudo da Matilda! É melhor desistir, Dr. Zig! Sua poça de gelo tá bem atrás de você. Congelado pelo seu próprio raio de congelamento. Sempre aja com segurança em situações de risco. Oi, Matilda. Por que essa pressa toda? Ah, não! Animais gigantes invadiram a cidade. Bom trabalho! A sua sirene e o seu motor estão assustando eles. Caramba! Eles estão indo pelo caminho errado! Nossa! Ele acha que a sua sirene piscando é um brinquedo! Cuidado! Ah.
Oi, Tom! A galinha gigante tá atrás de você? Ai, ai! A Matilda tá machucada. Vamos levá-la já pra sua garagem. Vamos começar a inspeção? O seu aerofólio traseiro tá quebrado. E a sua sirene também. Foi uma batida bem feia. Mas não se preocupe. Tom, tá pronto pra consertar a Matilda? Vamos nos livrar desse aerofólio quebrado. Você não vai substituir, não? Você tá pronto pra escolher um novo pra Matilda? É esse mesmo! Agora vamos ver essa sirene aí. Você teria uma do tamanho certo? Essa é muito grande. Essa é perfeita. A Matilda enfim voltou à sua velha versão. Tá pronta pra ir atrás dos animais gigantes? Relaxa, Tom. A pergunta foi pra Matilda. Eu acho que o Tom tem algo pra você. Legal! Uma pistola de tamanho pra trazer os animais gigantes ao normal. Obrigado, Tom. Tchau. É hora de achar os animais gigantes. Aí está o tigre gigante. Vai, Matilda! Bom trabalho! Agora vamos achar a galinha gigante. Você consegue, Matilda! Ela tá fugindo! Tudo voltou ao normal, graças à pistola de tamanho. Oi, Matilda. O Crocomilha roubou seus cookies de novo. Uau, que corrida! Você está se distraindo. É melhor trancar a cela primeiro. Ah, não! Ele está fugindo! Detenha-o! Olha para onde você está indo! Oi, Tom! O Crocomilha está machucado. Você pode consertá-lo na sua garagem? Vem com a gente, Matilda, para que ele não fuja de novo. Vamos começar a inspeção. A sua fuga da prisão terminou com um pneu furado. E uma espinha dorsal quebrada. Uma lição aprendida, certo, Crocomilha? Legal. Tom, tá pronto para começar? Vamos começar então com um pneu furado. Tom, você tem o tamanho certo pro Crocomilha? Perfeito! Bom trabalho! Vamos encerrar agora com uma nova espinha dorsal. Ok, Tom. Escolhe aí. Tom, isso não é uma espinha dorsal. Agora você conseguiu.
O Crocomilha enfim voltou ao normal. Matilda, tá pronta pra levá-lo de volta à cadeia? Tom, o que você tá fazendo? Ahá! Um alarme que é ativado a cada vez que você rouba. Obrigado, Tom. Tchau. Entra aí, Crocomilha. E sem sair da cadeia dessa vez. De novo, não. O alarme tá funcionando. Você não pode fugir. O quê? Você não desiste mesmo. Nunca vale a pena roubar. Oi, Marley. Hey. Tá pronto pra sua apresentação? Uau! Isso foi sensacional! Cuidado, Marley. Isso pode ser perigoso. O que o Marley tá fazendo? Ele não consegue se equilibrar só com dois pneus. Tá tudo bem, Marley? Foi um acidente bem feio. Você viu isso, Tom? Tá se sentindo envergonhado, Marley? Todos nós erramos. Vamos pra garagem pra te consertar. Chegamos! Vamos ver tudo o que aconteceu aí. Esse pneu tá totalmente furado. Você tem sorte de não estar gravemente ferido, Marley. Tem muito amassado, Tom. Consegue dar um jeito nisso? E ele também precisa de um para-choque novo. Você pode acender as luzes, Marley, por favor? Acho que a luz quebrada tem que ser substituída. Por onde você vai começar, Tom? Fica tranquilo, Marley. Isso não vai doer nada. Peraí, esse é muito pequeno. Esse ainda é pequeno, certo, Tom? Esse parece perfeito. Yay! Legal! Muito bom! Esse para-choque tá quebrado por causa do acidente. Deve ser fácil de remover. Um para-choque monstro para um caminhão monstro. Esse é lindo! Tão brilhante! Hora de tirar essa luz quebrada e colocar uma nova. Testa a sua nova iluminação, Marley. Perfeito! E agora, Tom? Ah, sim. Vamos dar um jeito nesses amassados aí. Agora, alguns retoques de tinta nos arranhões. Legal! Tá prontinho! O Tom tem uma surpresa especial pra você, Marley. Um trampolim! Marley, você vai fazer acrobacias incríveis com segurança agora. Vamos ver o Marley em ação. Ele vai ser mais cuidadoso agora. Uau! Um mortal! Olha só o Marley na cama elástica. Que belo show! Até mais, pessoal! Oi, Skyler! Ops! Caramba, Skyler! Não é a primeira vez que isso acontece, né? Tá muito longe! Você vai cair nessa piscina de cimento. Ah, não! Skyler! Ufa! O Tom tá aqui pra te ajudar. O Tom vai te rebocar até o lavar rápido. O cimento nas suas costas ainda não secou. Tá fácil de limpar. Tá pronto, Skyler? Precisamos ser rápidos, antes que o cimento endureça. Vamos nessa! Isso deve dar conta de uma parte do cimento úmido. Deu certo!
Já pode abrir seus olhos agora. Hã? Uau! Parece que essa mancha secou. Você precisa de mais sabão, Skyler. Faz cócegas, né? Hora de enxaguar. Vamos ver se o sabão te livrou das manchas. A mancha na sua cabeça sumiu. O cimento seco precisa de mais esforço ainda. Você está quase conseguindo. O cimento seco está rachando. Mas parece sujo ainda. O pneu parece limpinho agora. Tá bem quente. Bem melhor agora. Você tá brilhante. Peraí, Skyler. O Tom tem algo pra você. O que tem aí, hein? Uau! Um aspirador gigante! A Skyler pode usá-lo pra salvar coisas que caem no cimento. Tchau, Tom! E obrigado! Nossa! Não precisa se preocupar. Você tem o equipamento certo. Aqui está o cone. Sempre se concentre no trabalho em questão e evite distrações.